Temos investimentos em todas as áreas, em escolas, em saúde, o grande investimento na reestruturação do hospital regional com a contratação de mais de 500 profissionais de saúde, investimentos na área de habitação e, notadamente, na área de infraestrutura urbana e viária. E a inauguração desta grande obra de ligação ou continuidade da Avenida Júlio Assis Cavalheiro, que é uma aspiração antiga da população desse município, reflete essa presença do governo nos municípios paranaenses. E Beltrão tem sido contemplada nas ações de governo.